Começou a gravação. Beleza. Então é isso aí, pessoal. Bom dia a todos. Vamos começar agora a falar um pouco da disciplina. Eu vou tentar exibir para vocês aqui o plano de curso emergencial, tá? Vamos ver se eu consigo apresentar agora a janela. Janela do plano de ensino emergencial. Tá aí, né? Acho que vocês já devem. Já vai aparecer. Apareceu? Tá aparecendo cinza. Dá para enxergar? Bom, Assim. esse plano de ensino emergencial está disponível já no Google Sala de Aula, tá? Então. E é um. Tanto a ementa quanto os objetivos, né, não são diferentes daquilo que já era no, na modalidade tradicional, né? Então a gente vai estudar os partidos políticos, né, como atores centrais, os regimes políticos, em todos eles, né? Os partidos estão presentes desde regimes totalitários, autoritários, regimes democráticos, né? Esses novos regimes populistas que têm aparecido aí. Muitos deles radicais, de extrema, tem partidos políticos, né, que vão atuar, né? E eles são organizações, né? Nesse sentido, eles se assemelham com vários outros tipos de organização, como sindicatos, né, como organizações sociais, as mais diversas, né? São organizações, mas são organizações muito complexas, né? Porque vão atuar. Tem duas arenas de atuação privilegiada, né? Uma até com exclusividade, né? No caso brasileiro, que é a arena eleitoral, né? Só partidos políticos podem lançar candidatos, né? Nas eleições. E tem o papel privilegiado também nas arenas governamentais, né? Atuando tanto no parlamento quanto nos governos, né? Ocupando cargos ministeriais, secretário, né? Então, além de tudo, né, eles vão articular, organizar e canalizar os interesses da sociedade organizada, né, e vão canalizar isso em direção ao Estado, né, ao governo, né, que vai processar essas demandas, né, e vai dar respostas, em geral, na forma de políticas públicas. Né. Então, não é muito difícil para a gente observar um partido político e ver ali, né, quais são os interesses sociais, né, que esse partido representa, quem são os grupos organizados, né, como que é a atuação desse partido junto ao governo e junto ao Estado, né? Então, a gente vai na disciplina tentar oferecer aí uma visão aprofundada, né, tanto das origens, desenvolvimento, das transformações dos partidos políticos no Brasil e no mundo, né, e de que maneira eles desempenham esses papéis, né, de atuação eleitoral, governamental, de organização e canalização de interesses nas sociedades contemporâneas. Obviamente, nosso foco principal é o Brasil, né? Mas experiências, especialmente norte-americana, né? De alguns países europeus, alguns países latino-americanos, a gente vai trazer constantemente, tá? Então, o objetivo da disciplina é propiciar e estimular uma reflexão, né, para compreender melhor a questão partidária no Brasil e no mundo, né? Então, a gente vai fazer um aprofundamento aí da questão partidária, tanto em aspectos teórico-conceituais como históricos-comparativos, histórico-comparativo. Então, o que que eu estou pensando em fazer, né, com metodologia? Obviamente, estou aberto aí a mudanças, né, nessa metodologia na medida em que vocês, demandarem, tá? Então, a princípio, eu gostaria de me encontrar com vocês toda semana, né? Ter aulas síncronas, né? A gente tem 50% de aulas síncronas, tá? Então, a minha ideia é aproveitar metade do horário da aula oficial, né, que é das 8 ao meio-dia, com atividade síncrona, com esse encontro para discussão de texto e de atividades, relacionadas à disciplina. E aí, com atividades assíncronas, eu pretendo também gravar, além de disponibilizar o vídeo da aula, né, que vai ser um vídeo, vamos dizer, em torno de 2 horas, né, disponibilizar também vídeos curtos, né, videoaulas curtas, alguma coisa de entre 7 e 15 minutos,
com o filé mignon, assim, né, com os aspectos mais importantes e mais relevantes do texto daquela aula, né, com as questões daquela aula. Então, é um vídeo que vai ter uma apresentação, né, os tópicos mais importantes, eu falando, né, e vou publicar esses vídeos também de tal forma que aquelas pessoas, né, que têm dificuldade para acompanhar a aula síncrona, né, aquelas pessoas que têm dificuldade depois para assistir todo o conteúdo dessa aula síncrona, né, de 2 horas, no YouTube, né, podem assistir a videoaula mais curta, tá? Também, eu ainda não domino a tecnologia, né, mas não acredito que seja muito difícil, não descarto também a possibilidade de gravar a aula apenas em áudio, certo? E disponibilizar o áudio, né, dessas videoaulas para aqueles que ainda com mais dificuldade de acessar conteúdo em vídeo, tá? Então, para além disso, né, toda aula vai ter questões sobre os textos, né? Tipo uma avaliação da aula, tá? Então, uma pergunta, né? Nessa aula de hoje mesmo, a gente tem isso, né? Opa, deixa eu permitir aqui o ingresso. Tem mais gente querendo entrar na sala. A gente já tem, né? Na ideia de partido, já tem o texto e já tem o formulário Google, né, para que vocês falem sobre a ideia, dissertem, né, nem sei como é que eu coloquei a questão aqui. Dissertem sobre o surgimento da ideia de partido a partir da leitura de Sartori. Tá? Então, é a atividade que já está lá e vocês vão escrever um texto curto, tá certo? Sei lá, 20, 30, até 50 linhas, sei lá, 3 mil caracteres, no máximo 5 mil caracteres. Apresentando as principais ideias do texto, tá? Então, para cada uma das 15 aulas, né, eu não sei se a gente vai ter efetivamente 15 aulas dessa forma que a gente está tendo agora, tá? Mas, de qualquer forma, vai ter 15 conteúdos, né, disponíveis para vocês aí, 15 textos com 15 perguntas, tá? 15 atividades. Cada uma dessas atividades vai valer um ponto, né? De tal forma que quem fizer 10 dessas 15 atividades que vão ser propostas já vai ter nota 10, certo? Quem quiser passar, simplesmente precisa fazer no mínimo 5, né? Que é a nota 5. Cada uma vale um ponto, precisa fazer no mínimo 5 para passar. Tá? Quem fizer 10, fecha com 10. Quem fizer 15, parabéns, ganha 10 com estrelinha, tá? Então é assim que eu pretendo avaliar, tá certo, a participação de vocês. Eu só vou estabelecer um prazo, né, para entrega dessas atividades, porque eu pretendo ler essas respostas que vocês fizeram e não atribuir nota de 0 a 10, né, mas comentar, assim, olha, você acha que vacilou aqui, ou então você foi bem ali, né, fazer um pequeno comentário sobre cada uma desses textos que vocês vão produzir, tá? Ah, você mandou bem quando você associou esse autor àquele outro, sabe? Esse tipo de coisa, tá? Eu quero ler, né? Então, para eu poder ler com atenção as respostas que vocês me derem, né? Não, não vou poder deixar que tudo isso se acumule para o final, né? É preciso que eu tenha condição de ler com qualidade esse material. Então, eu vou estabelecer um prazo de, sei lá, um mês, 4 semanas, sei lá, 5 semanas para cada uma dessas atividades. O calendário prevê atividades até o final de janeiro, né? Então, não sei se eventualmente, se vocês tiverem disponibilidade, eu também, a gente puder adiantar algumas aulas, enfim, não sei, sabe, gente? Vamos deixar as coisas acontecerem um pouco e a gente vê mais para frente como é que vai ser, tá? A princípio é isso, né? A aula síncrona, das 9 às 11, as videoaulas, que vai já ter uma apresentação, né? Eu estou criando um arquivo de apresentação aqui no Documentos do Google, né? E vou deixar disponível esse arquivo para que vocês possam acessar a qualquer momento, tá? Então, vai ser um arquivo que eu vou constantemente trabalhando, né? Inserindo coisas, os principais tópicos dos textos, né? E essa apresentação vai servir como base para as videoaulas e vai estar sempre disponível para vocês também, uma outra alternativa de vocês terem um acesso
mais rápido, né, e mais mastigado já do conteúdo das aulas. Bom, falando então do conteúdo programático, o curso está dividido em quatro módulos, né, que são interdependentes, né? No primeiro módulo, a gente vai falar da teoria dos partidos e dos sistemas partidários. Então, tem um conjunto de autores considerados assim mais teóricos, né? Sartori, Mitchell, Diverger, vamos falar um pouco também de Lenin, Rosa Luxemburgo, né? Então, tentar pegar tanto uma teoria mais liberal, vamos dizer, de partidos políticos, uma teoria mais conservadora de partidos políticos, e uma teoria marxista também dos partidos. Eu acho que isso a gente, obviamente, não vai conseguir esgotar, né, a totalidade de autores teóricos só sobre partidos, mas a gente vai conseguir dar um panorama interessante da teoria e vai tratar das principais referências, né, até hoje, de partidos políticos nesse módulo, tá? Depois eu falei, né, já na ementa, assim, que o partido é uma organização que atua de forma privilegiada em duas arenas principais, né? A arena governamental e a arena eleitoral. Então, o curso vai se dividir, né, baseado nessa ideia, né? Então, vamos ver primeiro o partido como organização, né? E aí, talvez o principal autor seja o Ângelo Panebianco, né, que vai dar uma olhada atenta, né, ao partido como organização, é que ele se estrutura internamente. E as transformações que essa organização tem passado, né? Esse também é um tópico bem importante, né? O partido é uma organização que já tem uma existência de 200 anos, né? Então, os regimes políticos, a democracia, se transformou muito durante esse período, e as organizações partidárias acompanharam, né, de certa forma, essas transformações, né? Então, a gente tem desde lá do surgimento de um partido, tipo modelo partido de quadros, né? Passando por um partido de massa, depois por um partido que alguns chamam partido ônibus, partido catch-all, né? Partido que pega tudo, né? Até mais recentemente, alguns falam da existência de partidos cartel, partidos empresa, né? Então, os partidos têm se transformado aí, frentes amplas, né, tal como no Uruguai, né, partidárias. Enfim, os partidos mudaram de organização. Em um terceiro módulo, os partidos como eles atuam no governo e no parlamento. Então, uma das teorias mais debatidas, né, no Brasil é o presidencialismo de coalizão, que nada mais é do que a presença de partidos políticos no governo, certo? Então, a gente tem uma vasta literatura aí sobre partidos políticos no governo, que é importante, assim também como uma literatura central, né, para a ciência política brasileira, né, o trabalho da Argelina Figueiredo e do Fernando Limonge, que é o Executivo Legislativo na Nova Ordem Constitucional, é um livro que vai tratar basicamente da atuação dos partidos no parlamento, né? Então, partidos do governo e partidos no parlamento é um módulo bem importante porque vai trazer assim o que há de mais importante, né, na teoria sobre instituições políticas do Brasil. E finalmente, no quarto módulo, a gente vai ter o partido nas eleições. A gente está num momento privilegiado, né, vivendo o momento eleitoral. Seria excelente, né, que a gente pudesse estar na rua aí com tranquilidade, né, podendo acompanhar esses processos, né. A gente, no começo do semestre, sempre planeja, né, atividades de campo, né, ir na Câmara de Vereadores, ir na Assembleia Legislativa, eventualmente acompanhar convenções partidárias, né, e a gente não pôde fazer esse tipo de atividade esse semestre, não vai poder fazer também no semestre emergencial, mas vamos tentar acompanhar de perto, né, essas eleições municipais, porque isso vai ser uma experiência, né, vai trazer evidências empíricas, né, para aquilo que a gente está tratando, tá? Então, o papel dos partidos nas eleições tem vários aspectos aí que interessam, né, o desempenho eleitoral, né,
a fragmentação partidária, né? Quantas candidaturas são apresentadas em cada município, é o padrão de alianças, de coligações que os partidos estabelecem, né? Tentar entender também um pouco as regras eleitorais, né? O Brasil é um país que, apesar de assim, essas regras básicas, né, serem muito duradouras, né, ter voto majoritário para as eleições para cargo executivo, voto proporcional em lista aberta para eleições por legislativo, né, existem algumas nuances, né, algumas pequenas mudanças que vão acontecendo a cada eleição. Toda eleição você tem regras diferentes, né, e nessa eleição agora de 2020 a gente tem regras diferentes, regras que estão impactando, né, claramente a disputa, né, entre elas não há mais a possibilidade de que os partidos estabeleçam alianças, né, para a disputa do legislativo. Sabe que esse sempre foi uma estratégia, um expediente, né, de muitos partidos, né, médios e pequenos, né, se aliar a outros partidos maiores, em busca de obter uma cadeiras, né, legislativas. Então, eu sempre dou o exemplo do PCdoB em São Paulo, por exemplo. O PCdoB em São Paulo sempre se aliou ao PT, né, uma aliança, né, que sempre aconteceu. E aí o PCdoB procurava fazer a sua campanha centrando toda a sua campanha em apenas um ou dois candidatos. Então, durante muito tempo, o candidato do PCdoB nas eleições para deputado federal em São Paulo era o Aldo Rebelo. Então, sim, era problema do PCdoB, era o Aldo Rebelo que aparecia. Então, o resultado disso era que o Aldo Rebelo ocupava uma posição na lista da coligação elevada, ou seja, o Aldo Rebelo iria entrar. Mesmo que, muitas vezes, o PCdoB sequer atingisse o quociente eleitoral, tá? Então, o quociente eleitoral em São Paulo é, sei lá, 300, 400 mil votos. O PCdoB tinha, no total, 300 mil votos, né? Insuficiente para conseguir uma cadeira, né? Mas, dentro da coligação consegue. E o Aldo Rebelo, com 200 mil votos, ficava lá em quinto, sexto, sétimo nome da lista de 20 eleitos do PT em São Paulo, e aí ele acabava entrando. Então, isso não pode mais. Provavelmente, isso vai significar uma diminuição, né, no número de partidos políticos com representação, primeiro agora nas câmaras municipais e, posteriormente, nas próximas eleições, também nas assembleias legislativas e na Câmara dos Deputados. Alterações no financiamento de campanha também a gente tem tido recentemente, né, por decisão do Supremo Tribunal Federal. As doações empresariais foram vedadas, né? Mas se manteve as doações privadas, né? Tanto de pessoas muito ricas, né? Pessoas pobres também podem doar, é claro, né? Pessoas classe B, todo mundo pode doar até o limite, se não tem nada, de 10% do seu rendimento bruto anual. Né? Agora, uma coisa é o quanto vocês aí, né, o Paulo, o Breno, a Merope, né, quanto 10% da renda anual de vocês, quanto que é, né? Outra coisa é 10% da renda anual, sei lá, do Jorge Lema, né? Outra coisa é 10% da renda anual, né, do Paulo Guedes, né? Não, com certeza. Enfim, do Essa questão do financiamento de campanha tem até tido algumas denúncias de empresas conseguindo burlar esse sistema usando o CPF dos executivos das empresas para fazer as doações em massa nas campanhas, né? Então, e é isso que está acontecendo, né? E aí a gente vê esse fenômeno, né, do Renova BR, o fenômeno do Rappis, né, de outros movimentos aí suprapartidários, né, que vão receber financiamento maciço, né? Imagina assim, 10% do rendimento do Luciano Huck. Cara, se a gente tivesse qualquer um de nós que tivesse 10% do rendimento do Luciano Huck aqui, a gente estava feito, não precisava trabalhar nunca mais na vida, né? E esses caras continuam podendo doar, né? E aí é sem contar essas estratégias que o Breno está sugerindo aí de grandes conglomerados, né? Exato. Coisa que o João Roberto estuda muito bem, né? A Grupo Odebrecht, Camargo Correia, organizações Globo, né? Essa galera toda tem vários executivos que podem fazer suas doações também. Mas geralmente essas doações que são feitas, que o Breno falou, são feitas através desses movimentos suprapartidários, né? É aquilo que a gente estava falando na aula do Mancuso, que a forma que em 2015 acaba o financiamento, né, por CNPJ,
E em 2016 surgem esses grandes movimentos pró-partidários, né? Uma forma deles voltarem para essa arena eleitoral, né? Então, e sem contar também a autodoação, né? Então, candidatos também muito ricos, né? Também podem doar para suas próprias campanhas. Então, isso foi uma alteração importante, né, que aconteceu, que levou a um aumento substancial também de recursos públicos, né, para as campanhas eleitorais, tanto do recurso do fundo partidário como recursos do recém-criado fundo eleitoral, né? Então, assim, eu pessoalmente sempre fui um defensor, né, do financiamento público de campanhas eleitorais, tá? Exclusivo, tá? Financiamento público exclusivo de campanhas eleitorais, porque entendo que essa seria uma forma de ampliar a democratização, né, da representação. Tá? E daria... também é interessante a gente dar uma olhada na... Porque a gente, acho que na ciência política a gente se prende muito no que acontece no legislativo e não olha muito para os tribunais superiores. Né? A gente vê que dois meses antes da eleição a gente teve duas tomadas de decisão muito firmes assim, pelo TSE, né? Que foi, acredito que os 30% de financiamento da reserva do fundo eleitoral, né? Para as mulheres, acredito que tenha passado no legislativo, salvo engano. Mas, pelo recurso que a Benedita, se eu não me engano, entrou com o TSE, entrou no STE, na real, parece que as campanhas de pessoas negras também ganharam essa proporção de 30%, eles chegaram no entendimento. E aí. Enfim, é interessante a gente analisar também para as instâncias do judiciário dando essas mudanças, ainda mais muito perto da época de campanha eleitoral. Então, o Brasil, além das várias mudanças legislativas, né, que as eleições sofreram, né, tem várias, inúmeras interferências judiciárias. Né? Então, sei lá, verticalização das alianças eleitorais em 2002, declaração de inconstitucionalidade da cláusula de barreira em 2006, estabelecimento de cotas para negros agora nessa última eleição, uma regulamentação sobre o número de vereadores. A Constituição estabelecia 3 faixas de vereadores, né? Então, até, eu não vou lembrar os números exatamente, mas até 100 mil eleitores era de tanto, de 9 a 19, enfim, tinha lá uma espécie de um balizamento na Constituição. Né? Aí um município em São Paulo, né, Mira Estrela, decidiu aumentar de 9 vereadores para 11, ou para 13, alguma coisa, aumentar de 9 para 11, eu acho, número de vereadores. Aí o Ministério Público de São Paulo entrou com uma ação contra, né? E aí pronto, né? E aí isso acabou entrando numa roda viva jurídica aí, no final das contas, o STF, né, passou a estabelecer novas faixas, né, para enquadrar o número de vereadores nos municípios. Isso representou uma diminuição de cerca de 8 mil vereadores pelo Brasil inteiro. Então isso, pô, bateu desespero, né, nos políticos, né, porque isso, vereadores são cabos eleitorais importantíssimos, né, os deputados federais, os senadores, né. Com certeza. E aí o legislativo acabou se mexendo para restabelecer novas faixas, né, e acabou recriando, não os 8 mil que foram perdidos, mas repondo uma boa parte desses vereadores aí que tinham sido perdidos. Então, você vê que... Queria só fazer um parênteses pela essa posição do Breno, que ele falou sobre a questão da candidatura de negros, é que não tem a reserva de 30% da nominata, igual acontece com as mulheres, né? O que acontece é uma reserva de 30% do fundo eleitoral que seja proporcional ao número de candidatos negros na nominata. Então, se a sua nominata só tem um candidato negro, esse único candidato vai ganhar esses 30% do fundo eleitoral. Agora, se você tem mais candidatos negros, esses 30% vão ser divididos entre esses candidatos. Então, não tem uma reserva de candidaturas para candidatos negros, né? O que existe é uma reserva do fundo eleitoral que tem que ser distribuído proporcionalmente ao número de candidatos existentes dentro da nominata. Exato. Então, querendo ou não, não tem, assim, eu estudo, né, candidaturas negras, né, uma pesquisa paralela junto com o Gabriel Delfino. E o que acontece é que a gente vê que o partido, internamente, ele já estabelece como primeira barreira não indicar candidatos negros para a nominata. Então, você ter esses 30% de reserva, na real, não está interferindo diretamente essas candidaturas nesse ano de 2020, né? A gente espera os próximos para ver como é que isso vai evoluir. É uma coisa que a gente poderia analisar, talvez.
Eu só queria fazer também um parênteses que eu não sei se o Breno chegou a mencionar, eu talvez tenha perdido, mas o TSE não passou para 2020, né? Essa reserva do fundo é só para 22. Não, então, tinha sido essa decisão realmente para 22, mas veio uma decisão do Lewandowski, que eu não sei se eu estou enganado, que já adiantou para essa eleição de 2020 mesmo. Exato. É meio doido, né? Porque assim, o tribunal decidiu que ia ser para 2022, mas decidiu de novo que Que já ser poderia, já deveria valer a partir do dia 20. Porque assim, o TSE tem um poder muito grande, né, de decidir as regras, né, do jogo, né? Essa parte toda da administração das eleições, de estabelecimento das regras, né, é muito incrível, né? Porque às vezes uma simples consulta de um partido político, né, é capaz de alterar completamente as regras do jogo. Então, foi exatamente isso que aconteceu em 2002, né, quando o PDT fez uma consulta lá ao TSE, as coligações estaduais tinham que refletir as coligações nacionais, e os caras decidiram que sim, que tem que refletir. Então, isso mudou completamente o padrão de alianças, né, que os partidos estabeleceram naquela eleição. E foi uma consulta, né? Uma consulta a partir do qual o TSE primeiro e o STF depois acabaram legislando, né, sobre coligações nas eleições brasileiras. Isso é um exemplo, tá? Tem vários exemplos de interferência do judiciário. Tem até uma tese que virou livro que eu gosto muito, do Vitor Marchetti, professor da Federal da ABC, que trata exatamente sobre isso, né? Sobre a disputa, né, judicial entre o parlamento e o TSE e o Supremo Tribunal Federal em torno de algumas dessas questões aí: tempo de televisão, cláusula de barreira, número de vereadores, a perda de mandato, né, por mudança de ligação partidária e alianças eleitorais. É bem interessante essa tese, a tese da PUC de São Paulo, que virou livro publicado pela editora da Federal do ABC. Bom, então você vê, tem bastante coisa aí para a gente tratar com relação a esse quarto módulo em partidos em eleições. Tá? Então, aqui, ó, avaliação. A avaliação não está disponível em todas as aulas, foram 12 atividades que eu coloquei aqui. Mas eu acho que eu vou botar 15 mesmo. Tá? Bota 12, bota 15, não vai fazer diferença no final, porque cada uma vai valer um ponto. Quem fizer 10 já vai receber a nota total. Né? E aí, sendo 15, né, e não 12, vai possibilitar que vocês tenham condição de escolher um pouco melhor, né, o que vocês pretendem responder ou não. Então vamos usar sempre o Google Classroom, o Google Meet e YouTube, né, os vídeos todos, as videoaulas, essas aulas gravadas eu vou tentar não, né, vou sempre publicá-las no YouTube. Falando, eu vou tentar porque ontem fui publicar a minha aula de literatura e política no YouTube e, ó, demorou demais, tá? Então, mas demorou, mas rolou. Tá? Então, o cronograma detalhado está no Google Classroom, publiquei hoje. Eu vou abrir para vocês já já para a gente ver esse cronograma detalhado. E aí, eu botei algumas obras aí que são talvez as mais importantes para nossa disciplina, né? O Diverger, Partidos Políticos. Diverger tem uma teoria, na verdade, tem dois elementos teóricos na obra do Diverger que até hoje tem uma relevância, assim, que são importantes, né? Uma que ele vai tratar da origem dos partidos políticos, de origem interna ou externa ao parlamento, e a outra que ele vai tratar da associação que existe entre sistemas eleitorais e sistemas partidários. Tá? A gente vai ver isso mais para frente. O Pane Bianco também é um autor um pouco mais recente, né, que já consegue captar a transformação dos partidos políticos de partidos de massa para uns partidos mais profissionalizados, né, um partido menos ideológico. E tem um livro bem importante, né, para mim foi muito importante, inclusive, né, minha dissertação de mestrado, quase toda a análise que eu fiz foi baseada na teoria do Pane Bianco. Aí temos a Maria do Carmo Campeiro de Souza, que talvez tenha o livro mais importante que vai analisar o sistema partidário brasileiro do período de 45 a 64. O André Singer, que está analisando o período mais recente, né, a influência da ideologia na decisão de voto, né, que é uma coisa que
pouco negligenciada, né, em muitos estudos, né, mas que o André traz essa discussão. E eu estou fazendo essa discussão agora, né, em parceria com o Daniel, que está aí na sala, daqui a pouco eu já vou apresentar ele para vocês. E o Matheus Degani também no nosso artigo para a BCP, né, que vai ser, nossa apresentação vai ser no dia 21 desse mês agora, 21 de outubro, apresentação nossa na BCP, que vai ser à distância, infelizmente, né, a BCP seria realizada em João Pessoa, né, uma das cidades mais deliciosas do Brasil, né, infelizmente vai ser de casa mesmo. Aí o Sartori, que é o de hoje que a gente vai falar, o Marx, né, a crítica ao programa de Gotha, né, um texto delicioso do Marx, né, que ele vai fazer uma análise ao programa de Gotha, né, que é o programa que pretendia e, de fato, concretizou isso, né, a união dos partidos operários alemães, né, na segunda metade do século XIX. E aí ele faz uma crítica, né, porque o programa de Gotha foi extremamente influenciado por um adversário político do Marx, e ele vai criticar esse programa, né, daquela forma marxista, né, de ser assim, muito contundente e irônico também. Aí também aparece aqui dois livros sobre o período de 45-64, que eu também considero centrais. Aí, o Vanderlei Guilherme de Santos, Anatomia da Crise, que vai tentar dar uma explicação partidária, parlamentar partidária para o golpe de 64. Né? Eu acho um livro brilhante, esse Anatomia da Crise. E o Lavareda, Democracia nas Urnas, também é um livro sobre o período de 45 a 64, mais voltado, enquanto o Vanderlei Guilherme está mais voltado para as questões parlamentares, né, e governamentais, o Lavareda está de olho mais nos aspectos eleitorais do processo 45-64. Vocês veem aqui que, né, nessa biografia que eu apresento aqui, eu dou um privilégio aí grande, né, no Brasil do período de 45-64, né? Tem três livros que vão tratar sobre esse tema, e só um, né, sobre o sistema atual, né? Faltou um pouco eu ponderar com relação a isso, né? Eu vou interromper o compartilhamento aqui. Isso acontece, provavelmente, né, foi uma coisa... agora que eu estou percebendo isso, que eu estou apresentando para vocês, né, esse desbalanço aí, é que, sim, eu durante muito tempo, e até hoje, na verdade, eu sou meio fissurado, assim, né, nas análises sobre o golpe de 64, né? Então, em alguma medida, né, esses três autores aí, tanto a Maria do Carmo, quanto o Vanderlei, como o Lavareda, eles vão tentar trazer alguma explicação partidária, eleitoral, né, para a ocorrência do golpe de 64. E quando eu comecei a estudar partidos políticos, né, lá no começo, em meados dos anos 90, ainda era, naquela ocasião, né, a experiência mais duradoura, assim, de partidos e democracia que a gente teve no Brasil, né? Então, era esse período que era mais cobrado em provas de seleção de mestrado, né, tipo de coisa, né, nas disciplinas sobre partidos e tal. De lá para cá, muita coisa mudou, né, nosso sistema partidário atual hoje em dia é mais duradouro e tem muito mais coisas. Mas, quando a gente vai ver o arquivo do cronograma, eu vou compartilhar de novo agora. Calma aí, deixa eu achar aqui. Quando a gente vai ver o cronograma, compartilhar a tela, agora eu quero uma guia do Chrome, que é esse aqui, cronograma emergencial. Rolou aí? Foi, né? Estão enxergando bem? Precisa aumentar um pouco? Abriu sim, tá tudo tranquilo para mim, tá? Vou aumentar só um pouquinho. Então, aqui tem o cronograma, os textos mais detalhados. Eu enxuguei bastante a quantidade de textos que a gente tinha da versão presencial para a versão emergencial. Tá? Então, cortei o máximo que eu podia, né? Mesmo assim, algumas aulas tem bastante texto, tá? Mas cortei o máximo que eu podia. Então, a primeira aula, que é a aula de hoje, né? A gente vai ainda falar um pouco sobre a ideia de partido no Sartori.
né, o capítulo 1 do livro 1 do Sartori. Depois, semana que vem, o Michels, né, da teoria elitista dos partidos políticos. A gente vai ver aí um capítulo, uma partezinha, né, do livro do Michels. O livro do Michels é bastante repetitivo, né, então a gente pegando essa partezinha aqui já vai conseguir resolver bem, né, o argumento dele. O Michels, assim como o Diverger, mais até que o Diverger, porque o Diverger escreve o livro lá no final dos anos 40, nos anos 50, enquanto o livro do Michels já tem mais de 100 anos, né? O Michels também tem uma teoria bem duradoura, né, com relação aos partidos políticos, quando ele fala da famosa lei de ferro das oligarquias, tá? Uma tendência meio que inevitável, né, de centralização do poder dentro das organizações e também das organizações partidárias. Aí vem o Diverger, já falei rapidamente sobre ele, tá? Aí temos mais um livro, mais um capítulo do livro do Sartori. Aqui estão dois capítulos, tá? Você vê que são mais de 100 páginas, tá? Então, vocês podem dividir, alguns podem ler o capítulo 5, outros podem ler o capítulo 6. Aí eu vou apresentar os dois capítulos aqui, porque apesar de ter muita coisa escrita, né, as principais ideias dá para a gente condensar e resumir bem, sem muito problema, tá? Depois a gente vem com a teoria marxista, né? Com a crítica ao programa de Gotha e com a polêmica, né? A falsa polêmica, na verdade, entre a Rosa Luxemburgo e o Lenin. Eu digo falsa polêmica porque o livro publica, né, tanto a análise da Rosa Luxemburgo do livro do Lenin, quanto a resposta que o Lenin dá à Rosa Luxemburgo, a réplica do Lenin, né, sobre o livro dele. Acho que é um passo à frente. Como é que é, Priscila? Um passo atrás e dois para frente. Um passo atrás e dois adiante. Dois adiante, isso. A Rosa, assim que o livro sai, né, a Rosa Luxemburgo faz uma análise crítica desse modelo leninista, né, que ela enxerga como um partido de vanguarda, enquanto que ela defendia a noção de partido de massas, né. E o Lenin prontamente responde, né, às críticas da Rosa Luxemburgo. Mas a publicação dessa réplica do Lenin só vai sair bem depois que a Rosa Luxemburgo já tinha sido assassinada, já demorou 30 anos para ser publicada a resposta do Lenin. E aí essa editora publicou um volumezinho aí com a resposta, a análise da Rosa Luxemburgo sobre a obra do Lenin e a resposta do Lenin. E aí a gente não vai ler diretamente o Lenin lá, a obra dele, talvez até a gente possa. A Priscila possa falar um pouco para a gente numa próxima, nessa aula aí sobre a teoria do Lênin, acho que seria bem importante, e aí a gente discute a polêmica que se instaurou entre ele e a Rosa Luxemburgo. Bom, depois a gente tem o Pane Bianco, né, que sobre já em termos do modo de organização partidária, né, o Pane Bianco é um cara bem importante, que ele vai olhar para dentro mesmo da organização, seus grupos de poder interno, para a importância do financiamento, da formação política, né, para o modelo originário, né, assim como o Diverger vai falar que a origem do partido político tem uma importância e tem um impacto, né, naquilo que o partido vai ser dali para frente, o Pane Bianco também vai adotar essa mesma ideia, né, com algumas mudanças, né, na forma como o Diverger explica, né, porque o Diverger fala, partido de origem interna ao parlamento tem determinadas características, né? É o Pane Bianco que vai falar assim, não, mas se você olhar para os partidos de origem interna, né, nem todos eles têm essas mesmas características, eles têm características diferentes, né? Então, o que que explica essas diferenças, essas diferentes características, né? E aí ele vai, então, aprofundar um pouco essa distinção feita pelo Diverger. E vai um pouco além, né? Tá? Então, a gente vai ver a primeira parte do livro dele. Depois, Transformações na organização partidária, né? Esse texto, Party Models aí do André Crowell, eu acho que é o único texto em inglês que a gente tem no programa, tá? Antes eu trabalhava com o texto do Kretsch e Meyer, né? Que eles vão fazer análise sobre os diferentes modelos de partidos que existiram, né, na história partidária. Eu já falei rapidamente há pouco, né? Partido de quadros, partido de massa, partido catch-all, partido cartel. É onde para Kretsch e Meyer, né? O André, em grande medida, reproduz isso que Kretsch e Meyer já fizeram, mas como é um texto mais recente, né, ele vai além
né, e propõe também o modelo de partido empresarial, né, que é uma coisa tipo partido novo, né, que a gente tem observado bastante por aí. Aí tem o texto do Dalton McAllister e Wattenberg, que vai falar sobre a queda no prestígio, né, dos partidos políticos nos países desenvolvidos, né, a diminuição dos índices de identificação partidária, né, e como isso tem impactado, né, os regimes democráticos da Europa Ocidental. Depois vamos falar um pouco sobre organização partidária no Brasil. Tá? Então tem esse texto de Braga e Pimentel, que é de 2012, e depois eu vou trazer a referência também de um texto do Felipe Borba, um professor lá do Federal do Paraná, que eu não estou lembrado o nome agora, que de certa forma atualiza um pouco esse artigo da Socorro e do Jairo com dados de 2016. E eu também andei... Fala. É o Emerson Servi, né? Isso, esse mesmo. Tá. Tem também... É, ele é professor da Federal do Paraná, né? Acho que é. Mas é ele mesmo, Emerson Servi. E tem... Estão saindo muitos dados, né, da estrutura municipal agora de 2020, e a gente pode trazer isso também. Tá? Esse texto é bem interessante, é simplesinho, mas ele traz dados que são muito impressionantes, tá, da organização partidária no nível municipal. Depois um texto da Dalva, que vai falar sobre a origem e a trajetória do MDB. Então, é um texto que a gente vai ver um pouco sobre os partidos políticos na época do regime militar, né, da ditadura militar, que também é um período importante, também teve partidos políticos naquela ocasião, né, então seria legal a gente discutir um pouco isso. Aí tem partidos e governo, né, o módulo 3, né, partidos e governo no parlamento. Uma aula sobre a democracia de 46, que eu indiquei o livro do Vanderlei Guilherme de Santos, que eu acho que que é o mais interessante para a gente. E depois o Sérgio Abranches. Vê que o Sérgio Abranches aí são mais de 100 páginas também. Tá? Ele é muito extenso, né? Porque ele é meio contando historinha, assim, né? Os bastidores, as relações. Ele é bem detalhista, assim, para contar a história, né, do período recente do Brasil, como funcionou o presidencialismo de coalizão, desde o governo do Collor até o governo da Dilma. Então, ninguém vai ser obrigado a ler essas 100 páginas aí, né? Mas acho que ler uma parte, né? Especialmente aqueles períodos um pouco mais antigos, né? Collor, Itamar, Fernando Henrique, que vocês não viveram tanto, né? Talvez seja interessante a leitura. Depois, também, sobre esse tema da Nova República, isso, atual, tem... Vou botar um artigo do Martin Júnior, esse brilhante pesquisador e professor, que vai falar... Tô de sacanagem, né? Que esse aí sou eu, né? Vocês perceberam, né? É um texto que eu escrevi a partir de dados do Basômetro. O Basômetro é uma ferramenta do Estadão que mede a adesão de cada parlamentar individual ao governo, né? A base do governo. Era uma ferramenta super legal, né, que estava disponível gratuitamente para todo mundo consultar e que recentemente sofreu cortes, né, de orçamento, mudou um pouco, mas em 2014, né, a gente publicou um livro com várias análises sobre o Basômetro, e eu vou trazer a minha para a gente ler aqui na disciplina. Depois da 12ª aula, partidos em eleições, a gente começa um novo módulo, né? Aí a primeira aula, os partidos e eleições em 46. Depois a gente vai ver na Nova República aí, né, o livro do Humberto Dantas, que é bem interessante, que vai tratar do padrão de alianças, de coligações entre partidos na disputa de prefeituras em 2012. É 2012, mas é um padrão muito semelhante ao que se observou em 2008, 2004, 2016. Provavelmente uma coisa diferente agora em 2020, uma vez que as alianças, não para prefeito, né? Essas não estão proibidas, né? Mas a proibição das alianças para o legislativo impacta também na padrão de coligação para o executivo. Né? A identificação partidária no Brasil. Identificação partidária é uma variável, um indicador importantíssimo, né, para a compreensão do comportamento eleitoral, né, entre outras coisas. Então, o texto do Ian com a Maria Dalva, 15. E aí, mais um texto aqui do... Esse Borba não é o nosso Borba, é outro Borba. Tá? Mas faz uma análise longitudinal, ou seja, ao longo do tempo, né, da adesão aos partidos, por isso, da identificação partidária. E
Calma aí que eu perdi aqui, entrei na sala para... Pronto. E aí, finalmente, a 15ª aula, Sociologia e Ideologia na Decisão de Voto Presidencial. Aí pega um trecho do livro do André Singer sobre esquerda e direita eleitoral do brasileiro e um artigo que eu escrevi para a revista Debates da Federal do Rio Grande do Sul, que é o modelo sociológico da decisão de voto presidencial no Brasil. Alguma coisa também parecida com aquilo que o Daniel e eu produzimos para a ABCP desse ano. E aí tem aqui uma 16ª data com uma prova final, tá? Eu acredito que ninguém vai ficar de prova final, tá? Porque está muito fácil, né, de obter aprovação nessa disciplina, basta responder as atividades, né, que está feito, tá? Então... não tem muito mistério, não. Certo? Deixa eu parar a apresentação agora. Ficou alguma dúvida, pessoal, com relação à programação, à avaliação, o que a gente vai ter aí pela frente? Você vê. Vai ter bastante trabalho para mim, né? A produção desses vídeos todos, essas apresentações, coisas que eu, material que eu não tenho, né? Disponível, vou ter que criar isso, tá? Mas eu acho que vai ser importante para vocês e vai ser importante para mim também, porque uma vez esse material todo que vai ser produzido agora vai ter utilidade para sempre, né? Ou durante muito tempo, né? Isso vai ser útil, né? Então eu vou produzir uns vídeos e aí também quero aproveitar agora e chamar aqui primeiro a Priscila Schmitz, né? A Priscila Schmitz está exercendo um duplo papel nessa disciplina aqui, na verdade. Ela é a monitora da disciplina, né, como aluna da graduação de ciência política, né, me orientando no TCC, escrevendo, tá, fazendo mestrado já sobre partidos políticos, e ela também vai atuar, né, aí como estudante do mestrado da Fundação Getúlio Vargas, como estágio docência. Ela também vai fazer estágio docência na disciplina. Então, a Priscila também vai gravar uma videoaula, né? Também vai apresentar alguns conteúdos para vocês, né? Fala aí um pouco, Priscila, sobre o que você está pensando em trazer para a gente. Oi, gente, eu sou a Priscila. Como o Zepa falou, sou monitora e estou fazendo estágio de docência. Fui monitora no ano passado também dessa disciplina de partidos. E aí, no ano passado, a gente já tinha essa dimensão de eu, como monitora, dar duas aulas, né? Geralmente aula de teoria orgânica, né, teoria marxista, e uma segunda aula sobre partidos no legislativo, partidos na eleição, variou, né, nos dois semestres do ano passado. E minha pesquisa na dissertação é sobre fundações partidárias e formação política, então eu analiso essa dimensão do partido enquanto agente educador, né, sendo o único ator que teoricamente traria para a sociedade essa dimensão de valores democráticos, enfim. E aí vou tentar trazer para essa disciplina, a partir desses autores clássicos, essa dimensão de análise, né? Trazer quais autores debatem, mesmo que seja de forma tangencial, essa dimensão do partido enquanto agente educador, partido enquanto transformador da sociedade, ou um partido enquanto um educador somente para suas elites, para a formação de elite. Então, acho que é isso que eu posso tentar ajudar. Legal. E além da Priscila, a gente tem também o Daniel Máximo, estudante do mestrado em Ciência Política da Unirio, que também vai fazer estágio de docência. O Daniel, meio que eu sequestrei ele, né, porque ele é orientando da professora Luciana, né, e a gente tinha estabelecido, né, que os estudantes do mestrado iriam fazer estágio de docência com seus orientadores, mas passamos por cima dessa determinação aí, né, com a anuência, obviamente, né, do colegiado, né, do mestrado. O Daniel e eu, a gente está trabalhando no artigo da BCP, que é um artigo sobre as transformações da direita brasileira, né? Por que a direita brasileira saiu do PSDB e foi para o Bolsonaro, né? Então, a gente está tentando entender isso, né? Uma das coisas que aconteceu, que a gente identifica já no nosso trabalho, é, por um lado, o crescimento do eleitorado evangélico, né? Um crescimento muito expressivo do eleitorado evangélico, né? Do século XXI, e a adesão desse eleitorado à candidatura do Bolsonaro de uma forma muito intensa, né? Então, isso é um aspecto socioeconômico, talvez, principal, mais importante, tenha sido esse, né?
Uma outra coisa, né? Os eleitores não brancos, eles tinham, né, uma certa distância, né, das candidaturas da direita tucana, né? Enquanto que não, essa mesma distância não se observou com relação ao Bolsonaro, né? O voto do Bolsonaro entre não brancos é o mesmo do que entre os brancos, praticamente. Tá? Ou seja, ele conseguiu neutralizar esse aspecto, né? E aí, outra coisa que a gente observa mais política, né, é um deslocamento, né, do eleitorado para a direita, né, usando uma auto-identificação ideológica, né? Então, houve um pequeno deslocamento para a direita. Então, a média era em torno de 6, passou para alguma coisa em torno de 7. Não foi muito, mas foi para a direita, né? E um aumento da distância ideológica entre aqueles que votam na direita e os que não votam na direita. Então, houve um deslocamento para a direita e houve uma maior radicalização, né, entre a esquerda e a direita no Brasil. Então, isso ajuda a explicar um pouco também. E aí, Daniel, fala um pouco sobre o que você pretende colaborar com a gente aí nessas aulas. Bom dia a todo mundo. Sou Daniel. Estou aqui para fazer o estágio de docência junto do Zepa, Priscila, tudo mais. Bom, eu acho que em sintonia com um pouco do que eu estou pesquisando na minha dissertação, que no caso tem a ver com lobby, grupos de interesse e tudo mais, eu acho que eu poderia atuar muito nessa situação de identificar como que existe, qual é essa ligação específica entre atores da sociedade civil e partidos, né? Os partidos como vocalizadores de interesses organizados, né? No caso, eu pesquiso especificamente empresariado, né? Então, acho que eu poderia atuar nesse sentido, atuando mais diretamente nas aulas em que o assunto passasse mais ou menos por aí. Beleza. Então, esse é um tema bem importante, né? Que assim, não está muito explícito, né, na nossa programação aí, mas ele tem que ter estar presente, né? Que é os partidos como canalizadores de interesses sociais, né? E os interesses organizados. Tem um livro que eu gosto muito, né? Que é do Manco Rawson, que é como é baseado na teoria econômica, né? Nem muita gente não gosta, né, dessa abordagem, né? Mas eu gosto. Tá? Na teoria, o Manco Rawson vai falar que os grupos podem influenciar, né, as políticas, né, de forma mais eficiente, né? Mas existe uma tendência muito maior de que pequenos grupos, né, sejam muito mais influentes do que os grandes grupos, né? Então, mesmo que a gente tenha milhões, né, de correntistas, tá certo? O lobby dos correntistas é um lobby que, assim, que não vai funcionar, tá certo? Pouca gente vai ter interesse em bancar os custos, né, que é desse lobby, né? Até porque também se alguém fizer alguma coisa, provavelmente eu também vou ser beneficiado, né? Então, para que que eu vou me mexer, né? Eu prefiro, é melhor eu ser um carona, né, nesse movimento, né? Quanto que os pequenos grupos, né, muitas vezes o interesse de apenas um, ele é tão decisivo que já compensa para que esse um financie toda, sei lá, a viagem de lobistas para Brasília, né, o convencimento de parlamentares, né? Então, quantos bancos tem o Brasil, né? O Itaú Unibanco, o Bradesco, o Santander, né? Pronto, pegou esses três aí, gente, já Zé. tem lobby suficiente para influenciar a taxa de juros, por exemplo, né? Fala, Daniel. Ah, isso que você falou é bastante interessante, porque, por exemplo, dos anos 90 para cá, no Brasil especificamente, um lobby que se destacou muito, tem até um artigo muito bom do Mancuso, lá da USP, sobre isso. É o lobby da indústria, né, no caso, que só conseguiu se tornar efetivo porque encontrou uma entidade que conseguiu condensar o interesse de diversas frações ali desse segmento, né, que no caso foi a CNI. Então, acho que é bem em consonância com isso que você está falando sobre um grupo pequeno e tal, que tem interesses mais, preferências mais bem definidas, porque é isso, né? Você molda uma preferência que a priori não é tão clara assim, né? Não, é difícil dizer que. Tem até o Manuel Leonardo Santos lá da UFMG que também fala isso, né? Que no caso você não tem como fixar uma preferência específica a priori para o empresariado, né? Ela é criada pelos atores que se destacam ali na construção política, né?
dentro desse segmento. É, e tão importante quanto conseguir definir quais são as prioridades é ter grana para bancar, né? Essas prioridades, né? Então, sim, você vê que é importante, né? E a gente consegue perceber muito claramente dentro dos partidos políticos, talvez não muito claramente, né, mas a gente consegue, né, ter alguma noção, né, de quem são os grupos organizados que estão dentro de cada partido político no Brasil. Então, em alguns isso é muito mais claro, como, por exemplo, o PT, né? O PT já nasce, né, embalado por movimentos sociais, né, movimentos ligados à Igreja Católica, movimentos ligados aos organizados dos trabalhadores, então é CUT, comunidades empresariais de base, pastoral da terra, né, esse tipo de coisa, que depois vai dar origem também ao MST, uma certa parte de uma intelectualidade da USP, né, tipo Florestan Fernandes, Sérgio Buarque de Holanda, Antônio Cândido, então isso acaba dando a base de formação do Partido dos Trabalhadores, que até hoje é um partido que tem uma ligação orgânica, né, com o movimento organizado de trabalhadores, né, pela CUT, e trabalhadores rurais também pelo MST. Né, e ainda alguma influência da Igreja Católica, né, especialmente dos setores mais... que antigamente eram ligados à teologia da libertação, né, nem sei se existe isso hoje ainda, né? Mas... E é isso, outra coisa que é interessante, né? Como o declínio, né, da Igreja Católica no Brasil, né? Então, no final dos anos 80, você tinha 90% de brasileiros católicos, né? Agora, tem 50%. É uma queda quase pela metade do número de católicos do Brasil, que não foi acompanhada na mesma medida pelo crescimento dos evangélicos, mas em boa medida, né, houve essa migração religiosa, né, do catolicismo para o evangelismo, que talvez, como eu falei, né, é a principal transformação socioeconômica no Brasil, né, porque assim, as variáveis socioeconômicas elas são meio rígidas, né, é difícil, né, um cara branco não vira preto, né, um pobre, pô, é muito dificilmente vai ficar rico, né, um cara que tem uma baixa escolaridade até pode conquistar uma escolaridade mais alta, né? E pode ascender socialmente com relação a isso, mas é um processo que leva alguns anos, né, para se consolidar. E a migração religiosa foi a principal transformação, assim, né? Uma coisa muito acentuada e que se tornou politicamente relevante, né? Bom, beleza, então, feitas as apresentações do programa, do cronograma, dos nossos monitores e... também estagiários, né, docentes, vamos falar um pouco, né, do nosso texto de hoje, da ideia de partido. Eu comecei a fazer a apresentação, mas não terminei, tá? Mas já dá para a gente começar a ver alguma coisa. Não foi possível compartilhar a minha tela. Por que que não foi possível compartilhar a minha tela? Calma aí que meu computador está processando aqui. Acho que agora vai ser possível. Calma aí. Agora foi possível. Apareceu ainda não, né? Vocês conseguiram ver a apresentação? Ainda não, né? Entrou agora. Entrou agora. Isso. Bom, a gente está falando desse livro aqui, ó, tá? Partidos, Temas Partidários, do Giovanni Sartori, né? Por coincidência, tem exatamente o nome da disciplina, né? Então, você vê como é um livro importante. Talvez esse livro do Sartori, eu ousaria dizer que ele é o livro mais importante, né, sobre partidos e sistemas partidários do mundo. Né? Mesmo quando a gente vai pesquisar
autores latino-americanos, autores chineses, indianos, tal, que vão falar sobre partidos políticos, inevitavelmente eles vão acabar passando, né, fazendo alguma referência ao Giovanni Sartori. Tá? E aí o livro está dividido em duas partes, né? A primeira parte em que ele vai falar de partidos políticos, né? A gente vai especificar hoje mais claramente o primeiro capítulo dessa primeira parte, que é o porquê partido, ou seja, a ideia de partido, como é que ela surge, tá? Mas ele vai, ao longo dessa primeira parte, ele vai fazer toda uma discussão conceitual, né, e definir o que ele entende por partidos políticos, né, o que é partido político para ele, fazer uma análise do partido por dentro, né, como é que os partidos se organizam em tendências, em frações internas, né, vai analisar a existência de partidos, meio que como se fossem partidos únicos. É tipo o Partido Democrata no sul dos Estados Unidos, né? Era praticamente um partido único naquela região, mas que internamente tinha muitas frações, grupos em disputa, né? É mais ou menos o mesmo modelo que a gente observa na Itália, né, durante até os anos 90, né, desde o pós-guerra até os anos 90, com a Democracia Cristã. A Democracia Cristã era o partido hegemônico, né, na Itália do pós-guerra, que também era... Assim, e a despeito disso, né, de ser partido hegemônico, a quantidade diferente de gabinetes, né, que teve a Itália do pós-guerra é bizarra, né? Era praticamente um governo por ano, mas sempre o governo do mesmo partido, né? Então isso dá uma ideia assim da disputa interna, né, que havia dentro da democracia cristã. O Japão também é um partido que teve desde a Segunda Guerra Mundial, durante, acho que o Japão, diria até hoje, né, um predomínio do Partido Liberal Democrático, o PLD, que também é fracionado internamente. Tá? E aí depois, a parte 2, né, do livro, ele vai tratar de sistemas partidários. Na parte 1, de partidos, e a parte 2, de sistemas partidários, em que aí primeiro ele vai estabelecer uma tipologia, né, a partir do critério numérico, quantos partidos existem, né, quantos partidos são relevantes, ele vai fazer essa discussão, e aí ele vai categorizar, que conceituar aquilo que ele chama de sistemas competitivos, né? O bipartidarismo, o pluripartidarismo, né? Vai tentar caracterizar um pouco esses dois modelos, e também vai fazer uma análise do que ele chama de sistemas não competitivos, né? Modelos de partido único ou de partidos hegemônicos, né? Que falei agora do sul dos Estados Unidos, falei da Itália, né? Um outro exemplo de um partido, de um país, né, que durante muitos anos conviveu com o sistema de partido hegemônico, é o México, né? Que desde os anos 30 até os anos 2000 foi controlado pelo PRI, o Partido Revolucionário Institucional. Que é uma coisa muito louca, né? Um partido revolucionário que é institucional, né? E depois ele vai analisar também as transformações dos partidos políticos e dos sistemas partidários. E vai fazer uma análise bem interessante no final, que é sobre a competição espacial, né? Depois isso vai ser utilizado por outros autores, né? A ideia de você dispor, né, as partidas num contínuo, né, quase sempre esquerda-direita, né? Eu falei disso agora há pouco mesmo, nosso meu artigo com o Daniel trata um pouco sobre isso, né? Posicionar, no caso a gente não está nem posicionando os partidos, a gente está posicionando os eleitores, né? Mas é possível fazer essa dupla classificação, né? Classificar eleitores e partidos numa escala esquerda-direita, né? Eu mesmo usei durante muito tempo isso como uma explicação para o sucesso em eleições presidenciais, né? Mostrando como que a aliança do PSDB com o PFL foi bem sucedida, porque era uma aliança ampla, né? Tanto de uma centro-esquerda na época, né, do PSFL 94, PSDB 94, entendido como um partido de centro-esquerda, em aliança com o PFL, né, atual Democratas, um partido de direita, né? Como que essa ampla aliança ocupa o centro, onde está concentrada a maior parte dos eleitores, e isso acaba levando à vitória eleitoral, né? O mesmo com relação ao PT, né? O PT vai melhorando o seu desempenho na medida em que vai se dirigindo ao centro, né? Então, o PT cresce de 89 para 94, depois, em 94, em 98, faz uma aliança com o PDT do Brizola, cresce mais um pouquinho,
em 2002 faz aliança com o PL, né, o partido já de direita, e aí acaba ganhando a eleição presidencial. Né. E depois, em 2010 e 2014, faz aliança com o PMDB, que era o grande partido de centro, né, então fazendo, ocupando o espaço, né, desde da extrema esquerda, né, excetuando, sei lá, PSTU, PCO, né, essa extrema, extremíssima esquerda, né, mas abarcando todo o resto até a centro-direita. Né. Mas isso já foi um modelo que já deu, né, caducou em 2018, né, porque o Bolsonaro, um candidato de extrema-direita, num partido de direita, sem aliança, sem coligação com ninguém, ou seja, teoricamente, né, relegado lá, ao extremo, onde tem poucos eleitores, não tem a menor chance, certo? Mas ganhou, né? Então, alguma coisa aconteceu, né, nessa explicação ideológica aí que mudou, né? Uma das nossas hipóteses é que a própria dinâmica ideológica, né? Então as pessoas também não são estáticas, fixas na sua posição ideológica, né? Elas podem ir para mais para a esquerda, mais para a direita, né? E aí a hipótese nossa é que houve um certo deslocamento dos eleitores para a direita e de fato isso aconteceu, né? Não sei se aconteceu a ponto de ser capaz de explicar a vitória do Bolsonaro só por aí. Mas uma das coisas que eu vi nos dados que a gente levantou, a gente está trabalhando com dados do Estudo Eleitoral Brasileiro, né, do ESEB. E aí, eu não cheguei a botar um do lado do outro, né, mas em 2018, né, nessa última pesquisa do ESEB, quase 30% dos eleitores, né, numa escala de 0 a 10, que 0 é extrema esquerda e 10 é extrema direita, quase 30% dos eleitores se classificou como 10. Ou seja, 30% das pessoas se posiciona como extrema-direita. Extrema, sabe? 10, extrema-direita. Né? Então, 27% dos eleitores, né? É bastante coisa, né? É muita coisa, eu diria. Bom, então, apresentado, assim, de maneira geral, assim, o que é o livro, né? Vamos ver o que ele traz aqui para a gente. Então, a primeira parte do capítulo ele chama de facção a partido, né? Ele vai tratar um pouco dessa substituição, né, da palavra facção pela palavra partido. Então, ele vai dizer, pouco a pouco, né, o partido substituiu essa expressão que ele considera depreciativa de facção. Facção, de fato, é uma expressão não muito positiva, né? Então, não é à toa que a gente trata o PCC, por exemplo, como uma facção criminosa, né? A facção tem essa noção um pouco negativa, sempre foi uma coisa repulsiva, né? Enquanto que o partido não é um mal, né? Não perturba o bem comum, né? A facção é uma coisa que perturba o bem comum. E essa transição, né, de facção, de você classificar grupos políticos, né, em disputa dentro do interior de um estado, né, de passar de ser uma facção para isso ser um partido, foi uma transição que foi muito lenta e tortuosa na visão do Sartori, tanto no plano das ideias quanto no plano dos fatos. Né? Quem inicia o debate é um cidadão chamado Bolingbroke. Né? Alguém já tinha ouvido falar de Bolingbroke aí? Acho que não acredito que muita gente tenha ouvido falar do Bolingbroke. Bolingbroke é um visconde, né? O visconde de Bolingbroke, chamado Henry St. John. Ele foi um político, né? Muito crítico à coroa britânica, acabou sendo exilado, depois pôde voltar, mas sempre foi muito crítico, né? Foi o primeiro a defender a ideia da importância de haver uma oposição parlamentar ao governo, né? Então, e essa oposição não seria uma coisa depreciativa, não teria o objetivo de perturbar o bem comum, mas sim de mostrar que existe opiniões divergentes no interior de um governo, né, que não podem ser negligenciadas e esquecidas. Né. Ele é o primeiro que vai, já ainda timidamente, né, mostrar que a divisão, né, no interior da política, que era classificada como facção, não é necessariamente negativa, né, e aí então pode ser encarada como partido político. Né. Então, facção não é uma palavra bem mais antiga, é uma palavra bem mais antiga e consolidada do que partido. Né? Facção vem do latim facere, que significa fazer e agir, e passou a indicar, né, nos escritos sobre política, um fazer perturbador e danoso. Tá?
A palavra partido também vem do latim partire, né, que significa dividir, né, e não esteve presente no vocabulário político de forma expressiva até o século XVII. Então, antes, né, do partido aparecer como uma palavra mais presente no vocabulário político, a ideia de seita era uma ideia mais presente, né? Você vê que seita e partido no latim, né, são quase como sendo sinônimos, né? A palavra secar significa separar e cortar, enquanto que partir é dividir, né? Dividir e separar são sinônimos, né? Ou pelo menos têm significados muito próximos, né? Então, a seita era uma palavra de um uso mais antigo, mais consolidado do que a ideia de partido político, né? E é no momento que a palavra partido começa a entrar no vocabulário político, né, a partir desses autores aí, né, que eu mencionei agora há pouco, né, Voltaire, Hume, Burke, né, a palavra seita e a palavra facção vão começar a sair, né? Então, partido e facção já começam a ser usadas de formas diferentes, né, por autores como Bolingbroke e Hume. Então, enquanto a facção era um grupo concreto, né, o partido ainda, né, nos primórdios, era uma coisa mais analítica, mais mental, né, do que concreta, né? Então, isso explica por que essa distinção rapidamente vai se perder, né? Porque, né, se facção é uma coisa concreta e partido é uma coisa abstrata, né, isso não faz muito sentido, né, no mundo real, né, uma vez que a coisa abstrata não existe, né? E aí, o que eu tinha produzido de apresentação acabou, então, mas eu vou terminar a apresentação e vou terminar o conteúdo do texto também. Então, é bom, né, ser justo e apontar que o Bolingbroke, pessoalmente, ele era contra partidos políticos, certo? Ele achava que era justo, né, que existisse um grupo de oposição, né, dentro do regime, mas ele não era favorável, né, à existência de partidos políticos. Tá? Durante muito tempo, né, durante um bom tempo, na verdade, né, século XVII, século XVIII, a ideia de partido e a ideia de facção era uma coisa meio que intercambiável, né, não era muito claro essa distinção para alguns autores, como o Burke, por exemplo, ou como o Montesquieu e o Maquiavel, entre outros, tá? Mas o Bolingbroke é o cara que vai plantar a sementinha. Ela fala, existe uma coisa que é partido político, né? Ainda, concretamente, não existe, né? Mas ela é uma coisa um pouco diferente do que é a facção, né? E não que eu goste disso, mas é uma coisa diferente e menos negativa do que é a facção. Tá? O David Hume já vai avançar um pouco mais, né? Então, o Hume já é um pouco mais tolerante com relação aos partidos políticos. Ele admite, né, que num governo livre não seria desejável, né, e nem possível você eliminar completamente as distinções, né, de ideias dentro do parlamento. As pessoas iam ter ideias diferentes, iam se posicionar de formas diferentes e, consequentemente, se organizariam, né, se aproximariam entre si, né, as pessoas que pensam de forma diferente. Tá? O Sartori não faz referência, né, mas existe um autor que vai tratar das origens dos partidos políticos nos Estados Unidos, que é o John Aldrich, que tem um livro que não foi publicado em português, chamado Why Parties, que ele vai entender que a formação dos partidos se deve à necessidade, né, de superação de dilemas de ação coletiva. Tá? Então, você tem lá no momento de fundação dos Estados Unidos, né, ideias antagônicas. Né? Você tem, por um lado, né, alguns que defendem uma maior autonomia, né, das unidades federativas, né, dos estados, enquanto que alguns defendem uma menor autonomia, né, desses estados. Né? E aí, as pessoas que defendiam essas ideias precisavam vencer as votações, né, na Assembleia Constituinte, né, para você organizar votos e tal. Então, era necessária uma ação coletiva para organizar essas pessoas em torno dessas ideias, e isso acabou levando à formação de partidos políticos. Tá? Então, o Sartori vai apontar, né, já um pouco mais para frente,
que tanto os teóricos da Revolução Americana, né, os federalistas principalmente, né, quanto vários teóricos da Revolução Francesa, eles eram contrários à ideia de partido político. Especialmente na Revolução Francesa, né, e o pensamento, né, iluminista que serve como base para a Revolução Francesa e também para a Revolução Norte-Americana, é um arcabouço teórico que defende a ideia de um bem comum, certo? É, da racionalidade, que a racionalidade nos levaria a um bem comum. Né? Se existe, de fato, um bem comum numa sociedade e que esse bem comum é atingido pela racionalidade, de fato não faz sentido ter partidos políticos, né? Então, né, se existe um único bem comum, por que tem dois partidos ou três, né? Não faz sentido, não faria sentido, né, para esses autores. Então eles eram contrários aos partidos políticos por relação a isso, mas a despeito de serem contrários, especialmente os federalistas norte-americanos, são muito explícitos no sentido de acreditar que eles são inevitáveis, certo? Eles são inevitáveis. E aí, em alguma medida, eles teriam até alguma utilidade, né, dentro daquela noção dos checks and balances, dos freios e contrapesos, né, porque a gente usa muito essa noção de freios e contrapesos na relação entre os poderes, né? Então, o poder executivo é controlado pelo legislativo e também pelo judiciário, enfim, é um controle mútuo, né, que se estabelece entre esses poderes, né? O judiciário pode declarar inconstitucional leis que vêm do legislativo, enfim, existe uma inter-relação entre os poderes. Tá? Mas eu diria que não é só isso, né? A relação de checks and balances vai além também quando você tem um partido de governo e um partido de oposição. Né? Se o judiciário ele é inerte, né, ele não toma posição de forma independente, tem que ser estimulado a isso, é importante que exista um grupo de oposição, né, que vá estimular, né, a ação do judiciário, né, com relação à tomada de decisão com relação à constitucionalidade ou não de alguma lei. Tá? Então, já na Inglaterra, né, o Burke talvez seja o primeiro, né, que vai escrever um livro, né, essencialmente, não, primeiro David Hume, né, vai escrever um livro que já tem, né, já no título, a ideia de partidos políticos, né, David Hume vai escrever o livro de Of Parties in General, né, em 1742, mas o leitor fica um pouco confuso nos ensaios, né, que compõem esse livro, porque ele usa de forma indiferente os termos partido e facção, né. Então, e aí ele ainda vai dividir, né, as facções em três grupos diferentes, né, três facções diferentes, uma facção de interesse, uma facção de princípio e uma facção de afeição, né, ainda que ele também aponte, né, a existência de princípios, tanto religiosos como políticos, que vão orientar a formação desses grupos. Tá? O Burke vai um pouco além, né? Então, já no Burke, já essa distinção entre facções e partidos já é um pouco mais claramente definida. Ele já não confunde mais uma coisa com outra, ele já trata essas coisas diferentes por definição. Tá? O que já é um avanço, né? Bom, aí vocês sabem muito bem, né, que o Burke foi um antagonista, né, muito forte, né, da Revolução Francesa. Os revolucionários franceses também são unanimemente, persistentemente condenam a ideia de partidos políticos, né, para aquilo que eu falei, né, se a razão é a coisa mais importante de tudo, está acima de tudo, não tem sentido que as pessoas se dividam, né, em torno do que deve ser o Estado. Tá? Mas você vê, aí a gente está tudo ainda século XVII, século XVIII, né, que ainda é o momento de um sufrágio restrito, né, ainda da disputa política dominada apenas pela burguesia, né, pela aristocracia, só pelos setores mais privilegiados da sociedade. Tá? Só que ao longo do século, já no final do século XVIII, né, Revolução Francesa, Revolução Norte-Americana, começa a botar em pauta, né, primeiro a burguesia exigindo a sua participação política, né,
E logo na sequência, né, a ascensão da burguesia ao poder político vai inevitavelmente trazer os trabalhadores também. Né? Então, ao longo de todo o século XIX, é um século de revoluções, né, burguesas e revoluções de trabalhadores. Tá? Então, talvez o ano mais importante, né, revolucionário do século XIX, é o ano de 1848, né, chamado por Marx a Primavera dos Povos, né, que vários locais você teve levantes revolucionários, tanto de burgueses quanto de trabalhadores. Então, os trabalhadores começam a exigir e reivindicar também a sua participação. Né? E isso vai tornar as sociedades mais plurais na visão do Sartori. Até trazer um pluralismo político importante, tá certo? E aí, eu vou colocar isso na apresentação depois, né? Mas na página 33, quando ele vai definir o pluralismo, né? Ele vai falar que a transição da facção para o partido, né, no plano das ideias, né, desses autores que ele vinha discutindo antes, né, vai se basear num processo que é paralelo a esse, no plano das ideias, que é do plano concreto mesmo, né, que é uma transição mais lenta, ainda mais enganosa, mais complicada, né, mais tortuosa, que é da intolerância para a tolerância política. Né? Então, de você encarar o seu adversário como inimigo, que tem que ser eliminado, para alguém que, né, que é, você tem que ouvir, né, e tem que respeitar a visão desses cidadãos, né. A ideia, né, da tolerância para a crença de que a dissensão, né, o dissenso, ele é o que se espera dentro de uma sociedade, né, que as pessoas não concordem entre si com relação a quais são as soluções, quais são os caminhos que uma sociedade deve seguir, né, e daí para acreditar mesmo que essa diversidade é positiva, certo? Acreditar que a diversidade é positiva, que diferentes ideias, né, quando contrapostas, né, podem levar a uma situação melhor, né, do que nós estamos. Né? Então, a gente pode não concordar, mas eu falo meu ponto de vista, você fala o seu, no final a gente pode estar numa posição em conjunto, né, cruzando parte das minhas ideias com parte das suas, né, para uma solução melhor. E chegando a um consenso, né, porque o consenso nem sempre é positivo, né, mas uma posição comum, né, um acordo em que a gente se entende e não parte para a ignorância, né, não parte para a violência. A política, na verdade, é, em grande medida, uma estratégia, né, para que a gente não parta para a ignorância, né, para que a gente acerte nossas diferenças no argumento, né. Então, para muitos, né, autores do passado, né, aquilo que hoje é considerado como essencial para a democracia, que é a diversidade de opiniões, a diversidade de interesses, estava longe de ser considerado como uma coisa essencial e importante para os fundadores, né, dos regimes democráticos anteriores. Aí o Gabriel coloca que a violência é parte integrante da política. Né? Obviamente, sim. Né? Então, existe até... O Hitler fazia política, né? Tem lá o teórico do nazismo, né? Importante lá, que é o... Oh, meu Deus. Enfim, não vou lembrar o nome dele, mas... Carl Schmitt. Esse mesmo, Carl Schmitt, que dizia que a violência era, né, o último recurso, né, político à disposição. Né? Então, é claro que a violência... E muitos, né, e muito daquilo que foi conquistado, né, politicamente se deu em torno da violência, né? Mas é útil, é quando o recurso ao diálogo, ao debate, já não é mais suficiente, né? E ainda, quer ver, a Revolução Americana, né, ainda é um momento de consolidação, né, muito revolucionário, né, apesar de ser eminentemente político, né? É um momento de disputa, né, sobre diferentes modelos de organização social, né, que estão por trás de praticamente todos os conflitos, né, Segunda Guerra Mundial, Primeira Guerra, Segunda Guerra, Guerra Civil, que a gente acompanhou ao longo dos anos e continua acompanhando, né. Mas o objetivo da política, no final das contas, eu entendo, né, posso estar errado, tá, é evitar a violência, né. Política é um jogo de conquista e convencimento, que, em última instância, leva à violência, mas é em última, né? Em última instância. Tá?
Então, você vê, os postulados, né, dos revolucionários eram postulados de unidade, né, de unanimidade, né, até porque, como eu falei, a racionalidade nos levaria a isso, né? Mas a realidade acabou se mostrando diferente, né, em virtude desse pluralismo que o Sartori aponta. Tá? Então, o Sartori vai apontar que todas as sociedades, né, as grandes sociedades contemporâneas, elas são, em alguma medida, plurais, né, em algum certo grau. Né? Esse pluralismo decorre, dentre outras coisas, da divisão do trabalho, né, decorre da própria diferenciação estrutural, né, que os processos de modernização vão acarretar. Né? Então, diferenças de rural e urbana, diferenças de renda, diferenças de escolaridade, diferença de inserção profissional, né? De cor da pele, de religião, né? De organização social, todas essas divisões inevitavelmente vão levar a um pluralismo da sociedade, que pode ser cultural, né? Pluralismo cultural, pode ser um pluralismo societal e também um pluralismo político, tá certo? São os três tipos de pluralismo que ele vai identificar aí, né? Na visão dele, uma cultura pluralista mostra, tá? Vou ler literalmente o que está escrito aqui no livro, tá? Uma visão pluralista mostra uma visão de mundo baseada em essência, na convicção de que a diferença e não a semelhança, e a dissensão e não a unanimidade, a mudança e não a imutabilidade levam a uma vida melhor. Tá? Pode-se dizer que isso é um pluralismo filosófico, ou a teoria filosófica do pluralismo, em sua diferença da realidade do pluralismo. Então, para ele, o pluralismo é a crença na diversidade de opiniões e de posições políticas e tudo mais. Tá? Aqui é uma... Percebam, né, que é uma leitura liberal, né, das sociedades contemporâneas. Né? Então, em toda sociedade complexa, ela é diferenciada, né? Ou seja, pluralisticamente diferenciada. Tá? Bom, essa discussão, né, que ele vai colocar daqui para frente, né, que a base da democracia ela não é o consenso, pelo contrário, né, a base da democracia é o conflito, tá certo? Ou melhor ainda, é a dissensão, né, o dissenso, a diferença, né, entre as pessoas, entre as posições políticas, é uma coisa importante, né, nessa primeira parte que ele vai apresentar aqui. Né? Primeiro, ele aponta que o consenso não é uma coisa que existe naturalmente, né? O consenso ele deve ser produzido por alguém ou por alguma coisa, né? E é difícil, né, de se construir um consenso. Na verdade, assim, não existe, né, a possibilidade de se construir um consenso que seja duradouro, né, em torno de nenhum aspecto da nossa vida política e social. Tá? Até porque existem essas diferenças profundas, né, entre as pessoas. Tá? Então, sempre que alguém vem com esses conceitos, né, que são meio que aplanadores, né, a nação, a pátria, a família, né, a virtude, Deus acima de tudo, né, sempre olhem com desconfiança, né, para esse tipo de abordagem, né, porque ela sempre vai trazer embutida o objetivo de criação, né, de um consenso que não existe, né. E aí acho até interessante pensar um pouco no processo de formação nacional, né, como que ele se deu de uma forma extremamente violenta também, né, que isso, a gente fala muito de Revolução Francesa, né, Revolução Norte-Americana e tal, mas pense no processo de formação, por exemplo, da Espanha, né, a Espanha, estou falando da Espanha até porque, primeiro porque eu li recentemente o Perry Anderson, né, As Linhagens do Estado Absolutista, né, que eu li, eu já tinha lido o capítulo sobre a França, né, agora li recentemente sobre a Espanha, né, a Espanha foi um dos primeiros estados absolutistas, né, a concentrar o poder, né, tem até a série, né, Isabel de Castela e, né, o cara de Aragão lá e tal, e já mostra nessa formação de estado absolutista espanhol como Barcelona já era meio, né, que um pontinho fora da curva lá, né, que
os catalães, né, a Catalunha, principalmente a cidade de Barcelona, uma cidade que era meio indócil, né, com relação a essa unificação. E, né, com um idioma próprio, né, que mantém até hoje, sempre pretensões de independência, né. Então, e há um processo de imposição, né, do idioma de Castela, né, o castelhano, né, o castelhano hoje em dia é o espanhol, né. Então, há uma imposição, né, do idioma para todas as, para toda a Espanha, né? E uma, a imposição de um idioma, né, sobre outros idiomas nunca é uma coisa pacífica, né, cara? As pessoas não aceitam isso pacificamente, são, tem que ser atropeladas para aceitar esse tipo de coisa. Isso se dá também na Itália, tá certo? Na Itália, eu nesse período de isolamento social aí, eu li muito, né? Uma das coisas que eu li que me agradou muito foi, na verdade, foi o que mais me prendeu, mais me amarrou, assim, que é uma loucura o negócio, é Helena Ferrante, né? A Amiga Genial, né? Que são 4 volumes, aí, quase 2.000 páginas de história, né? É uma novela, né? Um novelão, mas que ela é de Nápoles, né? É uma série de romances napolitanos, né? E Nápoles falava um dialeto, né? Diferente do italiano, né? Inclusive, uma dos traços de distinção social que o livro apresenta é isso, né? É um napolitano que fala o italiano, né? Como ela, né, a narradora principal, né, que estudou, né, foi para a escola, foi para a universidade e tal, como ela fala, né? Como que esse italiano falado por ela lá em Nápoles dá a ela uma certa distinção, e ela passa a ser vista como, né, snob, né, pelos seus amigos, né, de infância, né, que continuam lá na Nápoles, né, que fala o dialeto napolitano. Tá? E, então, essa imposição de um idioma, né, de um idioma, de uma religião, né, de um modelo de Estado, né, único, né, é extremamente violento. Né? E se deu nesse período, né, de ascensão da burguesia também. Aí a América chama atenção para os povos indígenas também no Brasil, né, e Estados Unidos, né, toda a América, né, passou por um processo de assimilação brutal, né, que ainda está em curso, né, de populações originárias, né, desse território. Né. Bom, então, você vê que, né... Zepa. Fala. Em relação a essa questão do Sartori, quando ele fala essa questão do pluralismo e tal, é muito, assim, vendo a minha visão da dissertação, né, quando eu penso a reconstrução dos partidos depois do período ditatorial aqui no Brasil, e lá da Alemanha, depois da República de Weimar. Você vê que quando você faz comparativamente, a maioria das constituições e também das leis orgânicas que regem os partidos vão ter essa visão do pluralismo, né? De você exaltar essa visão liberal, né? De você exaltar as diferenças, assim, entender que existem diferenças, mas tentar conviver com essas diferenças e tentar exaltar instituições que, de certa forma, promovam esse pluralismo. Então, você vê que não é, assim, é uma visão de Sartori de muito tempo atrás, e não só dele, né, de outros autores também, mas que até hoje é presente na nossa sociedade, principalmente quando você passa por um período de repressão muito grande, né, como foi a República de Weimar e aqui no Brasil a ditadura, né, onde os partidos são suprimidos, né, o tempo inteiro. Mas você vê que é muito mais fácil você tolerar um pluralismo quando você já eliminou fisicamente, né, os adversários, né, os diferentes, né. Então, né, ou você eliminou fisicamente, ou você aplainou culturalmente de tal forma, né, que as pessoas se assimilam aquilo, né, contra a própria vontade, né, aí a primeira geração talvez seja um choque violentíssimo, a segunda um choque violento, a terceira, né, assimilou, né, já teve que entubou mesmo o negócio, não teve jeito. Bom, gente, o tempo da previsto para a aula está encerrando e eu não quero tomar muito mais tempo, tá? Só vou destacar uma outra coisa que é interessante. Eu vou tentar escanear essa imagem aqui e botar na apresentação também, porque eu acho que é uma coisa importante dessa ideia de partido que o Sartori apresenta, que é o quanto que a ideia de partido ela vai se consolidar na medida em que o sufrágio vai se estendendo, né? Na medida em que os partidos vão ganhando uma importância eleitoral também, né? E para conquistar voto e passam a se tornar responsáveis perante a um eleitorado.
Então, a princípio, né, os partidos surgem dentro do parlamento e estão orientados ali internamente só. Né? Não tem uma preocupação de conquistar um eleitorado. Né? O eleitorado ele é muito restrito. Né? Então, ali no seu quintal mesmo, no seu distrito, né, no seu condado, né, no seu território, você já tem os votos garantidos ali que são necessários para te eleger. Né? Mas o voto vai ser estendido, tá certo? E conforme o voto vai sendo estendido, você tem, de um lado, né, grupos, setores sociais que estão se organizando já fora do parlamento, né? Você tem sindicatos, tem grupos religiosos, grupos de trabalhadores rurais, trabalhadores urbanos e tal, que ainda não têm o direito de voto, né? Não estão dentro do parlamento, mas estão do lado de fora já se organizando politicamente, e que quando o sufrágio é estendido, eles estão numa posição um pouco privilegiada para conquistar algumas parcelas do eleitorado, tá certo? E aí, quem está do lado de dentro também tem que desenvolver essa máquina eleitoral de alguma forma, tá? E tem que objetivar agora ganhar uma eleição que já não é mais uma eleição totalmente dominada. Ela se introduziu um grau de incerteza grande aí que vai tornar o governo, né, sensível àquilo que os eleitores estão querendo, né? Então, é possível a gente ganhar a eleição se a gente tiver alguma sensibilidade para aquilo que os eleitores estão querendo, né? E aí, essa extensão do sufrágio, né, essa mudança dos partidos políticos que antes eram só partidos dentro do parlamento, com partidos que vão ter que ter uma organização também fora do parlamento, uma organização eleitoral, vai solidificar os partidos políticos, né, vai meio que levar os partidos a sair de um modelo de partido de quadros para o modelo de partido de massas, tá certo? Vai consolidar também o sistema partidário, né, porque não só a burguesia vai ter seus partidos, mas trabalhadores, né, e outros grupos também vão ter seus partidos políticos, e isso vai tornar o governo, passa a ser um governo partidário. Né? Os partidos vão começar a governar. Partidos que são maioria, que detêm maioria, que ganham eleição, ou que formam uma coalizão majoritária, vão passar a governar. Tá? E aí isso vai levar, posteriormente, se vai se generalizar o direito de voto, né? Então, vai todas, muitas barreiras, né, ao direito de voto, barreiras de renda, barreiras de gênero, de cor de pele, né, essas barreiras vão caindo. Obviamente que mesmo, aí a gente, eu vou trazer um autor aqui que recentemente esteve no debate público aí de uma forma muito intensa, que é o nosso glorioso, meu Deus do céu, do bonapartismo, democracia ou bonapartismo. O italiano... Caraca, gente. É possível. Alguém me salva aí. Me salva, Priscila. Não sabe quem é? Calma aí, só um segundo. Eu não lembro o nome dele. Democracia Bonapartismo. É o Lussurdo? É o Lussurdo, Zé? Calma aí, eu saí. Volta aí. Como é que é mesmo? É o Lussurdo, Zé? Lussurdo, exatamente. Domenico Lussurdo, né? Porra. Ia falar Jones Manuel, ia falar do Caetano Veloso, vocês iam lembrar quem que é aí. O Domenico Lussurdo. O Lussurdo vai mostrar como que esse país, tido como os faróis do liberalismo, da democracia, especialmente nos Estados Unidos, sempre procurou criar barreiras, né, de várias formas para impedir que negros, principalmente, e pobres, né, pobres de maneira geral e negros de maneira particular, tivessem a condição de exercer o seu direito de voto. Algo que está acontecendo agora mesmo, tá certo? Agora mesmo, né? O Donald Trump está fazendo o possível aí para impedir ou para evitar a participação do eleitorado negro, né? Porque dentre os negros é 80% para o Joe Biden e 20% para o Trump, e olha lá, né? Então, se ele puder evitar, criar dificuldades, né, para que a participação política desse segmento, ele vai criar. E aí, estabelecia testes, né, de alfabetização, pagamento de taxas, né, para obter o registro, várias formas para evitar que as pessoas entrem, né? Mas a partir do século XX, especialmente depois da Segunda Guerra Mundial, quase todas as barreiras caíram, né? O Brasil, desde 85, você não tem mais nenhuma barreira, né, para participação eleitoral, né? Todo mundo, a partir de 16 anos, está apto, né, a votar. Né?
O que tem acontecido é, com esse desprestígio da política, né, um aumento no número de... na abstenção, né? E aí a gente tem esse ano especialmente uma novidade, né, que é a possibilidade de você justificar o seu voto via aplicativo, né? O que provavelmente vai ampliar, né, a abstenção em algumas eleições, se o eleitor perceber que não faz diferença, né? O cara não vai votar. O que muito aconteceu com muitos da gente aqui, sei lá, na eleição para governador aqui do Rio de Janeiro, na última, né? Pô, Eduardo Paes ou Witzel? Sabe? Tá, tanto faz, né, cara? A rigor mesmo, né? O Witzel é um pouco pior, né? Mas assim, o Eduardo Paes é muito ruim, né? E o Witzel era um pouquinho pior do que ele. Então, ou aconteceu comigo em São Paulo, por exemplo, na eleição de 94, né? Se não tem enganado, antes ainda, de 1990, era Maluf e Fleury. Né? O Fleury, que foi eleito governador, que foi responsável pelo massacre do Carandiru, né? Cara, Maluf e Fleury, amigo, né? Ou então, Maluf e Covas, né? O Covas é ruim, né? Pô, mas Maluf é pior, né? Quase todas as eleições são assim. Ah, nem sempre, né? Ter Crivella e Freixo é uma coisa mais diferente, assim, né? É substancialmente mais, né? Você percebe diferenças, né? Exceção, exceção. Mas existe. Agora, imagina, sei lá, um segundo turno em São Paulo entre o Bruno Covas e o Russomano. A gente está numa situação tão grave atualmente que a gente está até achando que PSDB é a esquerda agora, né? E no final das contas está, né? O PSDB está à esquerda, né? Está à esquerda do Russomano, né? O Eduardo Paes está à esquerda do Crivella, né? O que não quer dizer muita coisa, porque provavelmente está à direita da grande maioria de nós aqui, por exemplo, né? Houve um acentuado, né, para a direita, aquilo que eu falei logo no começo da aula, né? Então, o Bolsonaro transforma a Globo num aparelho, né? É comunista, né? A Globo é comunista, o Estadão é comunista. Aí eu vi esse deputado federal aí do PSL do Rio, essa simpatia, que é o Daniel Silveira, né, escrevendo no Twitter que o jornalista de extrema esquerda, Noblar, cara, o Noblar virou um cara de extrema esquerda, né? Então, a Folha é comunista, né? O Estadão é sempre... Então, a gente está numa situação tão bizarra, né? Que a gente não sabe, a referência, né, que a gente tinha de esquerda e direita, ela está meio perdida agora. Talvez a gente tenha isso muito claro, né, mas para a sociedade em geral, né, o fato de ter um presidente de extrema direita, né, faz com que tudo esteja à esquerda dele, né? Tudo está à esquerda, tudo é de esquerda agora, né? Se você não é Bolsonaro, você é de esquerda, claro, né? Mesmo que você seja o Dória, né? Mesmo que você seja lá, o Eduardo Paes, né? Então, tudo virou de esquerda. Bom, vou encerrar por aqui, tá? Tinha mais algumas coisas aqui do capítulo ainda, pouca coisa. Eu vou botar na apresentação, que logo, logo vai estar disponível para vocês também. Agora, assim, muitas pessoas participaram aqui, né, do chat, né? A Priscila vai para Cuba, né? O Gabriel, né? Falando que o Gabriel... Ô, Gabriel, São Paulo não é um hospício a céu aberto, meu amigo, né? A gente... Né, o Brasil virou um hospício a céu aberto, né? E a disputa no Rio de Janeiro eu acho mais maluca do que a de São Paulo, em geral. Eu acho, tá? Eu sou um paulistano morando no Rio, né? Então, sei lá, tendo meio que mais naturalizar a minha origem, né? Que qualquer outra coisa. Mas aqui a disputa é mais... Sempre foi mais acirrada, né? Tem mais candidatos no Rio de Janeiro do que em São Paulo, com chance de ir para o segundo turno, por exemplo. Só uma pausa, assim, acabou de sair a eleição do Jonathan Ponce, marido da Sara Ponce, né? A vereadora aqui no Rio, gente. Então, você é maluco. Ah, é uma subcelebridade aí, famosa. Evangélico, porque... né? Evangélico, exatamente. O pai, o pastor, né, da Sara Ponce, ele é um pastor que é dono de uma parada que faz cigarro. De fabricar cigarro, sou negador de imposto. É nesse nível.
O filho não era do menino, era de outro, enfim. Tem uma suruba na família, não, e ele vai vir candidato. Ele que traiu fulana com Beltrano e não sei o que, foi uma confusão. Ah, é assim, eu vou explicar. É a família, né? A ex-namorada do Saulo pegou o Jonathan Couto, esse que vem é vereador, e o filho não era do Saulo, era do cunhado dela. É isso. É, eu vi hoje de manhã a genealogia da família lá, mas eu, como não conheço, nunca tinha ouvido falar, né? Sim, é o slogan, né? Vereador da família, literalmente, família, assim. Né? E ele tem chance de ganhar, isso que é o pior, porque as pessoas doam dinheiro pra eles, assim. É absurdo, assim. Se doa dinheiro pra lua de mel, não vai doar dinheiro pra campanha. E o cara tem muito dinheiro, né? Então, é mais um evangélico que vai entrar, né, como vereador no Rio de Janeiro. É. Bom, e aí, gente? Alguém quer falar? Tem muitas pessoas que se colocaram aqui no chat, né? Merop, Gabriel, Lucas, Jonathan. Não, o Jonathan falou que, desculpa, lamentar o atraso, tá? Tudo bem, não tem problema. Depois a aula vai estar gravada, disponível para vocês, né? No Google Sala de Aula e também depois um vídeo com um resumo, né, os principais tópicos aí, os highlights. Highlights do conteúdo. Fala, Giovana. A gente, então, já pode fazer a questão que está no Google Classroom? Pode fazer, sim, claro. Aí vai ter um mês, é isso, né, que você disse? Um mês. Tá? E ainda essa semana, com certeza, antes da próxima aula, todos os textos e o material já, desse primeiro módulo, pelo menos, já vai estar disponível. Texto. Tá, ok. Tá? Até o pane bianco, acho que já vou colocar. E aí, quem quiser, vocês vão administrando. Tá? Assim, não vou cobrar presença, tá, na aula. Não tem presença. Tá? Não vou pedir para que vocês fiquem com a câmera aberta, câmera fechada, né? Fazer chamada, esse tipo de coisa. A gente está num semestre que é emergencial. Tá? Cada um faz o que pode. Tá? Vocês encontrando dificuldade para fazer as tarefas da maneira como eu estou pedindo, ou para acessar o material, vocês conversem comigo, com a Priscila ou com o Daniel, que a gente vai arranjar alguma solução, tá? Mas, assim, eu acho que estou criando vários mecanismos assim, para que vocês tenham acesso a algum tipo de conteúdo, né? A aula síncrona, o vídeo, uma apresentação, vou tentar gerar aí um podcast, né? Os textos disponíveis aí no... Então, espero estar sendo capaz de atender todo mundo, né? Mesmo aqueles que têm mais dificuldade. Tá? Mas eu não posso dizer isso, né? Que, como eu falei, a disciplina tem mais de uns 40 matriculados, só tem 27 aqui, né? Quem são essas pessoas que não estão presentes? Será que a gente que não tem acesso nenhum? Né? Então, eu vou tirar a lista dos matriculados, vou comparar com a lista dos que estão inscritos aqui no Google Classroom, ver quem é que está faltando e tentar correr atrás desses que ainda estão de fora. A verdade é que a nossa comunicação, né, com relação a esse semestre emergencial, né, quais são as turmas, os endereços, né, as plataformas, não tem sido a coisa mais eficiente do mundo. Né? Muita gente perdida ainda. Né? É normal que isso aconteça, né, a gente está experimentando uma coisa nova, mas eu acho que mais uma semana aí, né, a gente já vai ter se encontrado já. Então é isso, pessoal. Tudo bem? Podemos encerrar? Alguém tem alguma dúvida, alguma pergunta, quer fazer algum comentário? Tá? Muita gente comentou no chat. Da próxima vez, pode comentar falando mesmo, tá? Eu acho que é bom para a gente criar o dissenso. Valeu? Então é isso, gente. Valeu, professor. Aquele abraço, uma boa semana para vocês. Valeu, Zé. Obrigada. Tchau, gente. Tchau, tchau. Tchau, gente. Valeu.